No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo, dessa vez em 4K, a partir desse vídeo de hoje. Os vídeos aqui são em 4K, o bagulho é louco demais, mano. E muito obrigado a todos que estão acompanhando, porque hoje vamos falar dele, Matheus Coronel, o reforço que o Grêmio pode anunciar. Exatamente, as negociações estão acontecendo. Teve uma nova fase, né, nessa negociação e eu vou falar com vocês sobre isso. Mas antes, ó... Aposta ganha, te cadastra pelo link que tá no comentário fixado. Tu te cadastrando de graça, tu já ganha 5 pila pra tu brincar lá. Vai lá, irmão. Aposta ganha, patrocina o Noteg, patrocina também o Brasileirão. Oficial, confiável. É uma casa de aposta séria. E vocês têm que ter mais de 18 anos pra poder jogar lá. E lembrando também que vocês têm que jogar com responsabilidade. Se for colocar dinheiro, coloquem com responsabilidade. Não vão enfiar todo o dinheiro que vocês têm aí e vão lá brincar, beleza? Bora lá então falar sobre ele. Matheus Coronel, Matheus Coronel. O que que temos sobre ele, Noteg? O que que aconteceu agora? Então, vamos lá. Matheus Coronel é um jogador que está no... Ele tem os direitos pelo Argentino Juniors. Porém, foi emprestado para o Atlético Tucumã, onde é o seu clube atual. Vou resumir para vocês o que está acontecendo. O jogador está no Atlético Tucumã, tem um contrato de empréstimo até o final do ano, com uma possibilidade de compra em definitivo por parte do Atlético Tucumã, que com 1,8 milhões de dólares, já compra totalmente os direitos 100% do jogador Matheus Coronel. Porém, o jogador não está muito feliz de continuar por lá, porque ele sabe que ele já tem 24 anos, vai fazer 25, é um jogador que pode estar perdendo uma baita oportunidade de ir para o Grêmio. Ele falou sobre isso, eu vou mostrar para vocês o vídeo aqui agora, inclusive, sobre como que ele está em relação ao Grêmio. E o Grêmio não desiste da negociação, ainda mais depois dessa declaração dele, que está fazendo uma força para ir para o Tricolor e não ficar no Atlético Tucumã. Inclusive, quando o jogador não quer ficar no clube, ele não fica, isso é fácil, é fato. Se ele quer ir para o Grêmio, ele vai para o Grêmio. É só alinhar valores e pronto. O Grêmio tinha feito uma proposta de 1,5 milhões de dólares por 50% dos direitos. Ou seja, o Argentino Juniors ainda ia ter 50% do jogador. Para vocês só terem uma ideia sobre isso, tá, gurizada? Só para vocês terem uma ideia da magnitude que tá essa negociação. Então, o cara, o time que tem o Matheus Coronel ainda vai ganhar com isso, até em futuras vendas. E o próprio jogador fica feliz de ir para o Grêmio. Cara, vamos lá, vamos mostrar o que o Matheus Coronel falou, sem mais enrolação. Só quero deixar bem claro pra vocês uma coisa, tá? Sobre essa entrevista. Ela está dublada, tá? Com inteligência artificial e tem legenda também com inteligência artificial. Pra vocês entenderem melhor, porque a entrevista é toda em espanhol originalmente, beleza? Então bora assistir aí. Eles têm uma carreira curta. De alguma forma, eles não dão duas vezes para você. Eles têm uma carreira curta, de alguma forma, eles não dão duas vezes para você. Como você avalia essa possibilidade de repente? Eles estão em um bom nível, deixe-se ver. Mas ei, cuidando para que você ainda pertença ao Atlético, certo? Sim, sim, obviamente, como você diz, sou jogador do Atlético. A verdade é que estou sempre grato ao clube porque, como ia dizendo, só me abriu as portas numa altura em que precisava. Serei sempre grato durante toda a minha vida porque a verdade é que estou o que sou graças ao Atlético. Na Argentina praticamente não joguei e pude vir aqui e as pessoas com o clube me senti em casa e realmente pude ser muito feliz aqui e isso se reflete em campo, então estou muito feliz por isso e esperamos muito bem que fechemos este torneio da melhor forma. No entanto, talvez você não esteja ciente, mas aparentemente o Grêmio está de volta ao ataque, mas agora para falar com o Atlético por você. Há um interesse muito marcado. Oi, amor. Sim, eu sabia que a guilda estava interessada em mim há algum tempo. Como acabaste de dizer, a carreira do jogador é curta, vou fazer 25 anos e a verdade é que uma oportunidade como esta é muito importante para mim. Antes, a verdade é que
A Huawei. Isso acontece muito raramente com jogadores, desde vir jogar no Federal até hoje ter a oportunidade de um clube como o Grêmio me amar. A verdade é que é uma coisa para um jogador, não para mim, para qualquer jogador. A verdade é que seria algo muito bom e a verdade é que bom, estamos vendo. Você sempre quer o melhor para o clube que lhe deu chances como o Atlético. Quero que, se chegar a um acordo, o Atlético se beneficie porque é a minha intenção. Eu disse no primeiro dia que saiu isso do sindicato, que falamos com o meu representante, que nunca íamos deixar o Atlético de fora porque o Atlético é a verdade que ele me mostrou, aquela que me dá a oportunidade de mostrar a ele em todos os jogos é realmente assim, então não esperemos que... Então, gurizada, só pra, né, algumas frases ali ficaram um pouco fora de contexto, um pouco estranha, né, porque é a inteligência artificial, tá? É a inteligência artificial que faz a tradução, mas só pra vocês terem uma ideia. O jogador quer, sim, ter um acordo pra que o Atlético Tucumã não se prejudique, né? Até porque ele é grato ao time. E ele falou do Grêmio ser um clube muito grande, que analisa, ele quer, né? Ele sabe que é uma oportunidade que não bate duas vezes na porta, é uma oportunidade que... pode não acontecer depois, né? Ele já tá indo para os 25 anos. Então, ele quer que aconteça o que for o melhor. Ele falou sobre ser um salto grande na carreira. Ir para o Grêmio. Porém, ele fala que o Grêmio tem que falar com o Argentino Júnior. Tem que, né, negociar ali com eles. Ver como é que vai ser. Para que se chegue num acordo. Para que seja o melhor para todos. Argentino Júnior, Atlético Tucumã, Grêmio. E o próprio Mateo Coronel. Mas o fato é, a negociação ainda existe, não foi ainda finalizada, a negociação existe, o interesse do Grêmio existe, e nos bastidores já se tem aí uma grande esperança de que ele seja o novo reforço, tá? Porque o Michael pode não acontecer, e então o Grêmio não pode ficar dependendo apenas de Michael, ele precisa correr, e esse cara tem um bom nome, aí bons números, né, e pode ser um grande jogador aí futuramente. Beleza, gurizada? Deixa o likezão, te inscreve no canal. Hoje temos Papo Copeiro com Haroldo de Souza, nada mais, nada menos que Haroldo de Souza. Eu espero vocês lá, hein, 20h30 no canal do Papo Copeiro, às 20h30, hoje é dia 28, sexta-feira, Papo Copeiro com Haroldo de Souza. É vocês lá comentando, falando que vieram pelo vídeo aqui do Notag. Eu quero muito a presença de vocês lá ao vivaço hoje, beleza? Grande abraço e falem também como que vocês acharam da resolução em 4K. Eu vou ler o comentário, hein? Eu quero ver quem é que assistiu o vídeo até o final. Eu quero ver quem é que assistiu o vídeo até o final. Quero que vocês deixem um comentário lá, ó. Eu assisti o vídeo até o final. O 4K tá ótimo. Sei lá, comenta qualquer coisa aí. Só pra eu saber que vocês viram aí a parte do 4K. Tamo junto? Abraço, valeu, falou. Fui. É nóis.